Meus amados, graça e paz, mais um domingo na presença de Deus, dia 29 de novembro de 2020. Eu espero que a sua semana tenha sido abençoada e que o Senhor esteja abrindo a largada para uma semana de mais bênçãos na sua vida. E se tem atravessado tribulação, dificuldade, meu irmão, mantenha a fé mais essa semana. Ok? Mantenha a fé mais essa semana e assim nós vamos confiando no Senhor, sustentados na mão dEle, seguros e firmes na mão dEle, porque não há outro lugar para onde a gente possa olhar, não há outro lugar para onde a gente possa desviar a nossa atenção, buscar ajuda, que não seja na mão do único Deus que existe. Para onde iremos nós, se só Ele tem as palavras de vida eterna? Não é mesmo? Então, que a sua semana seja abençoada e que você esteja firme na fé em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Amém? Bom, meus amados, retomando aqui o estudo de Zacarias, na semana passada nós tratamos de um dos capítulos que, do meu ponto de vista, foi um dos mais interessantes, dado aí a, a profundidade e a clareza com que ela se refere é, na hora da gente contextualizar isso e verificar o cumprimento da profecia. Como ela se, refere, se referiu à morte de Cristo, à futura conversão de Israel, né? à, o fato de, de o, pro, o profeta se referir a um futuro pastor que seria atravessado, trespassado pelo povo de Israel e por quem esse povo choraria amargamente como se fosse por um único filho. Né? Então, é, nessa dentro desse contexto, de povo fi, de, de pastor ferido de pastor rejeitado e, e de pastores mal preparados né no sentido de líderes isso aí a gente já comentou ao longo ao longo dos estudos aqui de, de Zacarias desde o capítulo 9 quando a Bíblia faz referência do capítulo 9 até agora o capítulo 13 ao termo pastor não é apenas aquele líder é, religioso, aquele líder de uma congregação de pessoas religiosas, um guia espiritual do povo de Deus. Não é apenas a esse pastor que esse. que o livro de Zacarias está se referindo aqui desde o capítulo 9. A boa parte dos estudiosos indicam que esses pastores, na verdade, eles são líderes. São líderes não, são. Como é que eu digo chefes? Né, de Estado. São reis, são imperadores, são governadores, que estão submetendo o povo de Deus a um governo, que estão dando a direção é, e o caminho para onde irá se dirigir o povo de Israel. Né? Que nesse, nesse. Já aqui, é depois do exílio da Babilônia, o povo de Israel se perdeu. Não sei se vocês se lembram disso, algumas vezes eu já falei aqui: que a nação de Israel Ela era unificada apenas durante os governos de Saul de Davi e de Salomão. Depois que Salomão morreu, o reino foi dividido entre o filho e o servo dele, né, o Roboão e o Jeroboão, e assim ficou sendo a nação do norte chamada Israel e a nação do sul chamada Judá. Quando foi ali por volta de 700 anos antes de Cristo, a nação do norte foi destruída pelo o povo de Israel, que é a nação do norte foi destruída pelos assírios. 200 anos depois, o povo do sul, o povo de Judá, foi levado cativo para a Babilônia. Eles conseguiram segurar a identidade cultural deles, a característica religiosa deles, o apreço pela Torá, o apreço pelos livros proféticos, né? Isso lá dentro da Babilônia. Quando voltaram, e a gente tem aqui os textos que foram escritos por Ageu, Zacarias e Malaquias. O povo do norte, foram dez tribos que se perderam, não se sabe mais onde estão esses povos, estão distribuídos aí entre as nações do mundo, para os quais Deus ainda tem promessa de reuni-los novamente, se levar as profecias ao pé da letra. E o povo do sul, Judá, são os atuais judeus, daí o nome Judá, judeus, né? Ah, que ainda continuam sustentando as características do judaísmo tal como se conhecia aparentemente ali na época de Jesus dentre as várias facções sobradas dos fariseus que nós conhecemos até hoje no judaísmo ortodoxo que convive conosco aí ao, pelo mundo. Então os pastores normalmente são entendidos como os governadores, os príncipes, os líderes políticos que conduziam o povo de Judá, né? Desde o capítulo 9, então, Deus está demonstrando ira com os pastores é, é, que são os líderes políticos, os pastores que são é, incautos, que não são preparados. Né? O povo. De Deus é referido em alguns capítulos aqui, como no capítulo 10, como um povo que abre mão de um bom pastor, que não houve um bom pastor, um bom líder, né? Que quer cumprir com a lei de Deus, com a vontade de Deus, e por isso Deus quebra a aliança, Deus quebra a graça contra esse povo e permite as punições, permite as advertências, as consequências das más escolhas. E aí a gente chega no capítulo 13, agora já passamos pelo 11, 12, por vezes foi, foi citado a respeito do pastor. E agora nós entramos no capítulo 13, o penúltimo capítulo do, da profecia de Zacarias. Novamente, Zacarias é um dos, dos textos mais é, messiânicos do Antigo Testamento. É um dos que fala com maior clareza a respeito da vinda do Messias, como a gente já conseguiu perceber desde o capítulo 9 para cá. Né? Então vamos ao capítulo 13, vou ler o texto aqui. E ele, você, se você se lembra bem da leitura do capítulo anterior, no finalzinho do capítulo 12 já foram, já foram iniciadas algumas promessas, algumas profecias, na, na qual alguns oráculos, né, na qual o profeta vira e fala o seguinte: que naquele dia vai acontecer isso, naquele dia vai acontecer aquilo outro. E esse capítulo parece que se emenda. Se a gente fosse tratar de perícope, você que é aluno da escola bíblica dominical há pelo menos dois anos já sabe sabe que nós temos tratado com muita frequência respeito do termo perícope e a perícope nada mais é do que blocos de textos que tratam do mesmo assunto e uma das formas a da gente identificar perícopes é a repetição da mesma palavra a repetição da mesma ideia em alguns versículos que dão a ideia de que aquele grupo aquele bloco de texto aquele grupo de versículos estão tratando de um mesmo assunto e essa é uma das técnicas importantes para você continuar estudando as escrituras quando estiver lendo o texto primeiro ler o texto de maneira integral né ler o livro todo ler a, a, a profecia de Zacarias toda, e depois começar a separar, esquecer dos números de capítulos, né? E número de versículos, e começar a ler o texto separando eles por assunto. Quando o assunto mudar e a maioria das vezes a gente consegue perceber quanto o foco da conversa muda, aí você tem uma nova perícope. Certo? E aqui, em uma das formas de identificar o assunto é verificar que é a mesma ideia se repete, versículo após versículo, pula dois versículos, a, a ideia está lá de novo, né? Lê mais dois, a ideia aparece lá outra vez, e algumas formas de identificar o assunto é repetição também de palavras. E a gente vai verificar, você vai verificar aqui comigo, que os versículos 1 e 2 repetem muito sobre alguma coisa que vai acontecer naquele dia, tal como tinha aí no finalzinho da, da, da profecia do capítulo 12, do capítulo 12, exatamente. Então vamos ler aí os dois primeiros versículos de Zacarias 13. Diz assim: Naquele dia, uma fonte jorrará para os descendentes de Davi e para os habitantes de Jerusalém. Para purificá-los do pecado e da impureza. Naquele dia eliminarei da terra de Israel os nomes dos ídolos e nunca mais serão lembrados, diz o Senhor dos Exércitos. Removerei da terra tanto os profetas como o espírito imundo. Algumas traduções vão, em vez de falar espírito imundo, falar de espírito de impureza. Ok? A questão dessa tradução, às vezes, ela pode fazer diferença. E a gente, que não é especialista na língua, fica sendo refém do tradutor. A verdade é essa, meus irmãos: enquanto nós não aprendemos a falar a língua original das escrituras, fica um pouco difícil a gente entrar tão profundo assim nas discussões sobre como deveria melhor o texto representar. Como a gente não entende muito bem das línguas originais, eu não entendo hebraico, não entendo grego, não sei ler. Né, essas linguagens, então a gente usa uma outra técnica que não vai substituir essa necessidade de conhecer as línguas, mas vai nos ajudar a superar alguns, algumas dificuldades. Você vai pegar várias traduções, várias bíblias de tradução diferente. Pega lá, ao meio da revista e corrigida, eu já te expliquei isso aqui presencialmente, como é que você faz para reconhecer isso? Você a, Normalmente, as bíblias, então, você abre a capa, tem ali a contracapa, a segunda, a segunda folha, né, que seria talvez a folha de rosto, digamos assim, da Bíblia e normalmente vem o termo Bíblia Sagrada e embaixo normalmente vem escrito ali de qual tradução, a base de qual tradução foi editada essa Bíblia. Então você, como bom estudante, vai ter ali uma revista e corrigida né, daquelas bem antigona mesmo, que você, que você tinha em casa, que você tem em casa, o que era da sua mãe, aquelas que ainda falava de é, é, beneplácito Tal coisa e assim por diante, essa linguagem antiga, pega dela, deixa, é, é útil, é importante, é bom para a sua cultura de, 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 de te ensinar outras palavras para poder lidar, ampliar o seu vocabulário, não é mesmo? Pega uma NVI, uma nova versão internacional, é interessante, uma Almeida revista e atualizada, pega também uma nova linguagem de hoje, né, a tra nova tradução da linguagem de hoje, né? Ah, essa prática de comparar traduções do mesmo versículo pode até fazer com que o estudo fique um pouco mais demorado mas ainda assim você percebe a mudança o tipo de tradução como muda a ideia de um para o outro e aí você pega e verifica aquilo que faz mais sentido é, como a maior parte dessas traduções entendeu o mesmo versículo né porque por exemplo nós temos o costume de nós temos o costume de ler o termo espírito imundo e normalmente associá-lo com demônios. Né? E aí, espírito imundo, por exemplo, nos permitiria entender que Deus está prometendo que vai remover todos os demônios naquele dia. O que não deixa de ser verdade, ok? Primeiro, nós temos que saber que dia é esse do qual o profeta está falando. E pelo que você observa, é um dia, naquele dia, olha lá no versículo 1, é um dia no qual jorrará uma fonte de água viva né, para os descendentes de Davi, provavelmente então faz referência ao povo judeu. É um dia onde vai ser eliminado todos os ídolos da, do, do, do meio do povo de Israel. Né? Ah, toda essa bem-aventurança parece remeter para um dos dois dias. Né? Seja ele para o período messiânico, alguns grupos cristãos creem. Que Jesus ainda virá a terra de maneira física para reinar um período de mil anos, isso é conhecido como período messiânico, né? ou reino messiânico, na visão de quem é pré-milenista. Ou então o período eterno, já na eternidade, quando Cristo vier para fazer o juízo de uma vez por todas, ele vai eliminar toda a maldade da terra, todo aquele que não estiver inscrito no livro da vida será lançado no lago que arde em fogo e enxofre, e ali será a punição de todos aqueles que não aceitaram a Cristo como Senhor. Dura realidade, é a palavra do Senhor, mas também nos traz consolo. Então, ao vermos o contexto, vemos que. Esse naquele dia que o capítulo se refere, que os versículos se referem, se referem a um dia escatológico, um dia do futuro onde todas as bênçãos de Deus correrão livremente tanto para o povo de Israel, principalmente que no Antigo Testamento é o centro das atenções de Deus, né, o povo de Israel, quanto para aqueles que se associam ao povo de Israel e adoram o mesmo Deus de Israel, tal como nós, cristãos, que na pessoa de Cristo reconhecemos o mesmo Deus do povo de Israel. Amém? Bom, então nós vemos aqui que no fim dos dias o espírito imundo também pode ser um espírito de imundice, né? um espírito de impureza, uma disposição impura da pessoa para poder cometer pecados, uma vontade de fazer coisa errada. A verdade é essa. E isso tudo também pode ser retirado, será retirado naquele dia. né? A ideia de espírito imundo representar um demônio normalmente ela é, ela é mais atual, ela é mais bem entendida. Quando no Novo Testamento? No Antigo Testamento, nem sempre os profetas ou os escritores associavam os papéis de demônios, no sentido de trazer prejuízo para as pessoas, de conduzi-las a pensar de maneira equivocada ou de fazer com que elas pecassem contra Deus. Não é uma visão muito clara das pessoas do Antigo Testamento, elas não pensavam muito bem assim. Isso é muito claro no Novo Testamento. As pessoas percebem, então, que os demônios, os espíritos malignos, os espíritos imundos, têm uma função realmente de trazer prejuízo à raça humana, de levar o homem a pecar contra Deus, e por isso que Satanás, então, é chamado já no Novo Testamento de inimigo do povo de Deus. Né? Lembrando que o nosso Deus não tem inimigo à altura, então não dá para dizer que Satanás é inimigo de Deus. Deus não tem consorte, Deus não tem com quem se comparar, não tem alguém que faça força o suficiente para se contrapor ao nosso Deus. Pensa nisso, ok? Larga a ideia, apaga da sua mente aquela ideia de parecer que Jesus e Satanás estão numa, numa luta de braço, né? Numa queda de braço para saber quem é mais forte. Não tem, não tem é, combatente à altura do nosso Deus. Cristo é vencedor pelo poder do seu nome, do seu sangue, né? Eternamente, graças a Deus. Sigamos em frente então. O que essa profecia produz, então, é o entendimento de que Deus há de restaurar o seu povo, restaurar a paz no meio do seu povo. Né? Vamos lá para a época de Zacarias, pensar com a mente de Zacarias. Se você fosse um judeu ouvindo e lendo a profecia de Zacarias, você deveria ser levado a entender que Deus está prometendo um dia restaurar a unidade do povo e a paz que tem que estar no meio do povo de Israel. Porque é o povo. Prometido é, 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 ao povo destinatário das promessas que Deus fez lá para Abraão. Ok? Então sigamos para o então, próximo grupo de versículos. E eu vou ler com você do versículo é, 3 até o versículo 6, e diz assim: Ó, e se alguém ainda profetizar, seu próprio pai e sua mãe lhe advertirão: você tem que morrer, porque disse mentiras em nome do Senhor. Quando ele profetizar, os seus próprios pais o esfaquearão, linguagem pesada, né? Naquele dia, todo profeta se envergonhará de sua visão profética, não usará o manto de seu profeta feito de pele para enganar. Ele dirá: "Eu não sou profeta, sou um homem do campo. A terra tem sido meu sustento desde a minha mocidade." E se alguém lhe perguntar: "Que feridas são essas no seu corpo?", ele responderá: "Eu fui ferido na casa dos meus amigos." Meus amados, então você observa o seguinte: que é, num período escatológico, no fim dos dias, é, o profeta tra, é, é, transmite a promessa de Deus, que é a de seguinte: acabará o engano, acabará a idolatria. Como se promove a idolatria? Os falsos profetas levam o povo de Deus a acreditar que falsos deuses existem e fazem coisas. Né? Então você vai se lembrar que no Antigo Testamento e essa é uma das é, é, deveria ser a primeira imagem que vem na sua mente quando falar de falso profeta é a batalha dos profetas de Baal contra Elias, né? o pessoal ali os 450 profetas de Baal contra Elias os dois ali querendo é, entraram vou dizer nessa forma numa disputa para saber qual era o maior e verdadeiro Deus. A proposta de Elias foi que o Deus que respondesse com fogo, esse seria o verdadeiro Deus. E aí, você vai lá em 1 Reis, é isso mesmo, Primeira Reis, no capítulo 18, e você vê que os profetas de Baal começam um clamor ao seu Deus a partir das seis da manhã, algo assim, e vão até por volta do meio-dia, e clamam, e choram, e gritam, e o seu Deus não responde, né? O Baal não responde. E. E o Elias chega a fazer uma certa zombaria com eles. Olha, camem mais alto, porque de repente ele pode estar dormindo, pode ter ido ao banheiro, né? Faz um esforço aí. E aí você nota, continuando a leitura, ali quando você chega no versículo 28, os profetas de Baal começam então a se mutilar, a se cortar, a se esfaquear. Né, derramar sangue para poder ver se comovia Baal, para Baal responder, porque senão 450 profetas falsos de Baal passariam vergonha diante de um profetinha besta e michuruca, no caso de Elias, falando no nome de um Deus desconhecido, né, que vive da fama de ter aberto uma vermelha, não sei quantos anos atrás, para um povo sair do Egito, né, e que ninguém mais ouve falar desse Deus, e o povo desse Deus vive passando dificuldade. E aí Elias invoca o nome do nosso Deus e Deus responde com fogo, né? No primeiro clamor de Elias. Não precisou de nenhum estardalhaço, não precisou de nenhuma demonstração cênica da parte dele. É, Deus respondeu ao primeiro clamor de Elias com fogo. Só de lembrar essa passagem para você, eu já te ajudo a contextualizar do que é que esse capítulo está tratando. Veja esse, esse grupo de versículos do 3 ao 6. Primeiro está fazendo referência a falsos profetas. Naquele dia, seja ele o tempo messiânico, seja ele o tempo da eternidade, e isso traz uma ideia para nós de que na eternidade não há necessidade de profetas, e isso a gente já viu em 1 Coríntios, capítulos 12, 13 e 14, né? principalmente no capítulo 13, se temos fé, esperança e amor, o maior deles é o amor, porque a fé... A gente fica na esperança, a gente é, tem a certeza de uma coisa que não se vê. Ela existe, mas a gente não vê e acredita que ela existe. No dia, da, no dia da eternidade, no dia do juízo, no dia da volta do nosso Senhor, não precisamos mais ter fé. Ele chegou e já é visto. Graças a Deus por isso que esse dia venha, Maranata. E a esperança é aquela ideia de que alguma coisa vai vir, ainda não chegou o tempo dela e você está na expectativa de que ela chegue, né? No dia que esse dia chegar já não é mais objeto de esperança, já chegou, não precisa mais esperar, sobra o amor. Tudo aquilo que é incompleto, tudo aquilo que não é perfeito, vai desaparecer. As profecias, mesmo sendo dom de Deus, elas também vão, não vão mais ter necessidade de existir, porque as coisas profetizadas já estarão cumpridas, as coisas que os profetas disseram e precisavam ser esperadas com fé já ocorreram. Já não há mais a necessidade então de profetas e de profecias. Tudo já é cumprido no, no momento do reinado eterno do nosso Deus, né? Então, quando você vê aqui nos capítulos nos versículos 3 a 6, você vê então que o foco dessa profecia dos primeiros versículos aqui é fala, é um juízo de Deus contra os falsos profetas. E aí, meus amados, eu confesso para você que eu também ao estudar essa profecia, percebi que eu a entendia de maneira errada, principalmente o versículo 6. Porque é perguntado ali, ó. E se alguém perguntar para esse falso profeta que se ele continuar profetizando, você pode observar que nesses versículos do 3 ao 6 não aparece o termo falso profeta. Mas é a ideia que vem desde o versículo 1 e 2, que contra os ídolos e falsos profetas, Deus há de remover, né? Esse espírito de imundícia. E aí você chega no versículo 6 e lê assim: ó, Se alguém lhe perguntar que feridas são essas no seu corpo, ele responderá: Eu fui ferido na casa dos amigos. Muitas pessoas associam isso. A ideia de Jesus vindo à Terra, né, na casa dos amigos, né, dos seres humanos, digamos assim, e sendo maltratado pelos seres humanos, pregado numa cruz, morto por eles e com marcas no corpo, tendo que responder: fui ferido na casa da humanidade, fui ferido quando me apresentei para os seres humanos. Mas esse não é o contexto do texto. O contexto aqui do versículo 6 é de que Deus está prometendo eliminar com a idolatria e os falsos profetas. E se você se lembrar da passagem lá do, do, dos profetas de Baal, lembre-se que uma das atitudes de um falso profeta naquela época era se marcar no corpo para poder tentar convencer o seu Deus a lhe responder. Por isso que os profetas. Aqui está sendo dito que um pai e a mãe vai advertir o filho dele. Se você estiver profetizando falso em nome de Deus, você vai ser morto. E alguém vai desconfiar e vai chegar. Que marcas são essas no seu corpo? Não, não, não. Eu desde a minha infância eu, eu trabalho arando a terra. Eu sou agricultor e eu me machuquei assim porque na casa dos meus amigos me bateram. É uma desculpa do falso profeta dentro dessa profecia. Tudo isso aqui é um cenário que Deus está demonstrando através da profecia de Zacarias de que o falso profeta, se ele existir, vai ter que se esconder. Porque a mão de Deus será pesada no sentido de eliminá-lo, OK? No contexto geral então, naquele dia não tem falso profeta, não tem falso deus, só existe um e ele é revelado e verdadeiro. E é um dia almejado não só pelo povo de Israel, mas por todos nós. Amém? O dia em que o nosso Deus governará a terra com um braço forte e eliminará toda dor, todo choro, toda lágrima, isso é motivo de esperança de novo Maranata hora vem Senhor Jesus vamos seguir em frente Ah só lembrar meus irmãos lembre-se de pensar nesse capítulo e lê-lo com a mente de alguém da época de Zacarias pessoas que estavam atentas ao texto é, do Deuteronômio né do, da, da lei da Torá que estava bem vivo aquelas palavras ainda Deus chamando a atenção do seu povo depois de tê-los punido e castigado pela desobediência à lei o povo está querendo retomar a lei Lembre-se, por exemplo, de Neemias, que mandou fechar as portas da cidade no sábado, porque sempre entrava gente para poder vender e comprar. E pela lei é proibido vender e comprar. Na lei de Moisés é proibido vender e comprar aos sábados. E as pessoas se tumultuavam na porta da cidade de Jerusalém, depois que Neemias reconstruiu os muros, e pediam: oh, Neemias, deixa a gente entrar aí para poder vender. Né? Nós também temos família para criar. E ele falou: aqui na cidade ninguém compra e ninguém vende no sábado. Voltamos a respeitar a lei de Deus aqui. E uma das coisas que está inserida na lei de Deus, pelo menos duas vezes, é que os falsos profetas deveriam ser eliminados do meio do povo de Deus, para que não mais desencaminhasse o povo de Deus. Isso está lá em Deuteronômio 13, no versículo 5, e Deuteronômio 18, no versículo 20. Então, essa profecia, no sentido de que o pai vai esfaquear o próprio filho se ele for falso profeta, é dentro dessa visão mesmo de zelo do judeu em restaurar as leis. E quanto mais pesada a ameaça, mas se espera que o suposto ou proposto falso profeta tenha medo de se revelar. É nesse contexto que você tem que ler esse grupo de versículos, OK? Vamos ao versículo 7, então? Diz assim, ó: "E aí muda um pouco o assunto, tá? Levante-se a espada contra o meu pastor". Agora, ainda é Deus falando, é o Senhor dos Exércitos falando, não é qualquer pastor, é um pastor agora colocado pelo próprio Senhor dos Exércitos. De novo, versículo 7, levante-se, ó espada, contra o meu pastor, contra o meu companheiro, declara o Senhor dos Exércitos. Fira o pastor e as ovelhas se dispersarão, e voltarei minha mão para os pequeninos. Então você já vê aqui, agora sim a gente consegue enxergar a pessoa de Cristo aqui nessa profecia. Né? O próprio Cristo, o próprio Jesus, pegou e usou essa. essa aplicou a si. Essas, essa passagem, né? Os apóstolos indicaram, os evangelistas indicaram que essas palavras ditas por Zacarias deveriam ser empregadas a Jesus, deveriam ser lidas pensando em Jesus. Como um pastor, um líder colocado por Deus para guiar o seu povo, né? e as pessoas levantando a espada para matá-lo levando a morte então de novo levante-se a espada contra o meu pastor aquele que Deus colocou e depois de feridas ferido o pastor e morto esse pastor as ovelhas se dispersam e foi o que aconteceu no dia que Cristo foi preso para poder ser crucificado né os apóstolos todos os seguidores de Cristo se dividiram e Pedro ainda o nega três vezes lembre-se disso né isso parece a mais pura e cristalina a forma de ver o cumprimento dessa profecia. Mas na época de Zacarias era tão somente uma profecia. E uma outra coisa que tem aqui, ó. Depois o Senhor vai voltar a sua mão para os pequeninos. Né? A gente pode entender essa frase de duas maneiras, e aí está o problema meu e seu, hermeneuta, estudante das escrituras. Quando tem dois sentidos, como é que eu faço para entender qual deles é o melhor? Como assim, Diego? Dois sentidos. Você pode entender essa última frase como: Deus vai voltar a sua mão para poder cuidar dos pequeninos, ou Deus vai vo é, voltar a mão para poder punir os pequeninos. Né? Tipo assim, a mão de Deus se voltou contra os pequeninos. Mas, Diego, eles já são pequeninos. Ainda assim, são aqueles mesmos pequeninos que feriram o pastor, são os mesmos pequeninos que é, rejeitaram o pastor do, do, do capítulo 12. Né, que o levar do capítulo 11, que levaram esse pastor a resolver quebrar a vara da graça e a vara da, da, da união, não é mesmo? Então, esses pequeninos, que na verdade são pessoas com pouco poder ou expressão política, ainda assim lidarão com o juízo do Senhor. E a gente percebe que esse é a ideia principal, a ideia mais é, convincente quando a gente termina de ler. Os outros versículos. Vamos para o 8 e 9, que são os últimos então desse capítulo, já encerrando. E acontecerá em toda a terra, diz o Senhor, que as duas partes dela serão extirpadas e, expi e expirarão. Mas a terceira parte restará nela. E farei passar essa terceira parte pelo fogo, e a purificarei como se purifica a prata e a provarei como se prova o ouro. Ela invocará o meu nome, e eu a ouvirei, e direi, esse é o meu povo, e essa parte me dirá, o Senhor é o meu Deus. Bom, a gente observa, então, nesse último grupo de versículos, que eles fazem referência, então, a um remanescente. O que é, que é o remanescente? Tem uma grande... Quem, quem leu Romanos, quem estudou Romanos com a gente, percebeu muito bem... O que é a ideia do remanescente? Tem um grande grupo, mas apenas uma pequena parte dele restou fiel. Apenas uma parte dele pequena continuou mantendo as convicções, a firmeza no falar, a firmeza no pensar, a firmeza da cultura religiosa, da religião verdadeira trazida pelo próprio Deus e revelada pelo próprio Deus. Então é com essa parte que Deus tem compromisso. Por isso, que nesse momento em que, provavelmente, no versículo, no, no versículo 7, quando Deus então permite que o pastor seja ferido né, e que o rebanho seja disperso, a mão de Deus se volta para poder testar o povo, e isso Deus não deixa de fazer, volta para poder trazer as consequências dos atos das pessoas sobre elas, e no meio desse sofrimento, vamos dizer assim, emerge, sustém, fica de pé. Apenas aquele grupo que é remanescente, e por isso o versículo 8 diz o seguinte, e é uma linguagem que lembra muito o apocalipse: vou dividir o povo em três partes, duas não vão aguentar a pressão, apenas essa parte que restar é que eu vou ter compromisso com ela. Estou trazendo a linguagem para hoje, né? E diz o versículo 9: e essa parte eu vou fazer passar pelo fogo, porque eu vou purificar. Não é o fogo do inferno, é apenas a ideia do fogo da tribulação e do aperfeiçoamento, porque isso é que vai tirando do povo de Deus as impurezas, os maus costumes, as más ações, os pensamentos equivocados, a forma errada de entender as Escrituras. É bem intencionado, mas ainda pensa de maneira equivocada. Esse fogo que Deus vai trazer para poder purificar essa parte que restou, é esse povo que restou. Que Deus vai olhar para ele e vai falar o seguinte: esse é meu povo, né? E é esse povo que restou que vai virar e vai falar o seguinte: não quero mais saber dos deuses antigos, não quero mais saber da religião antiga, da forma de pensar antiga, esse é o meu Deus. Promessa das escrituras, profecia de Deus na boca de Zacarias. Coisa poderosa, né, meu irmão? Olha, eu te convido então a participar do culto de celebração do Senhor, logo mais, né? Aí pelo, na sua casa, através do canal do YouTube, o canal da igreja, que você continue lendo as escrituras, se prepare para o capítulo 14, prepare a sua mente, prepare a sua leitura, prepare o seu coração, continue crescendo na graça e no conhecimento, porque Deus tem falado e a palavra dele tem se manifestado de maneira gloriosa no meio da sua igreja. Amém? Eu louvo a Deus pela sua vida e peço a você que continue orando por nós. Amém? Que Deus te abençoe.